TV Divirta-se aqui nesse sábado intenso em Fortaleza. Chegamos para o Barbecue Show, BBQ Show. É um lugar, um evento que acontece anualmente na Colosso. Está aqui dando churrasco para todo mundo. A pessoa paga o ingresso, o churrasco é liberado. Vamos aqui ver os shows e as apresentações, as coisas diferentes que tem no BBQ Show. A TV Divirta-se está tentando mostrar para vocês tudo que tem em Fortaleza. I'm gonna make you mine.